A Boa Semente do Dia, com Rodrigo Ferreira. A experiência da confiança, ela é realmente extraordinária. É exigente, é verdade, mas é maravilhoso. Como é bom confiar em Deus. Sempre dá certo. Confia no Senhor e Ele agirá. No capítulo 4, do Evangelho de São João, a partir do versículo 43, narra a cura do filho de um oficial. É aquele homem que chega para Jesus cheio de grande fé e fala para ele: Senhor, desce para que meu filho seja curado, ele está nas últimas, vai, Senhor. E ele pede, você vê que ele está assim, imbuído de fé, ele está mesmo cheio de confiança. Mas Jesus diz assim para ele: não, eu não vou lá, eu não vou. Eu não vou lá na casa do seu filho. Se você não ver o milagre, você não acredita, né? Jesus falou para ele: se não verdes milagres e prodígios, não credes. Olha, aquele homem achou que ele estava tão confiante, mas de repente Jesus fala para ele: eu não vou lá na casa do seu filho. Eu não vou lá porque você tem que ver para crer. Então, às vezes aquele homem não imaginava que a fé dele precisava tanto melhorar, né? Porque ele fala: Senhor, desce antes que meu filho morra, vai. Eu preciso que o Senhor vá lá. Jesus fala: não, pode ir que o teu filho já está passando bem. E a Bíblia diz que aquele momento é um momento muito difícil, porque, puxa, pensei que Jesus ia comigo, ele está falando para eu ir, que meu filho já está passando bem, mas eu queria que você fosse lá. É que às vezes a gente quer que a graça e a cura, a libertação aconteça da nossa maneira, do jeito que nós planejamos. Mas não é assim. Contanto que aconteça a cura, que bom, mas que seja do jeito de Deus, porque Ele sabe o que faz. E Jesus propõe para ele uma experiência de confiança. E a Bíblia diz no versículo 50 que o homem acreditou na palavra de Jesus e partiu, porque Jesus falou para ele que o filho dele estava passando bem. Ele acreditou nesta palavra. Só que daí, de onde ele estava até a casa do filho dele, tinha um dia de caminho. E ele não tinha como ligar ou mandar uma mensagem para saber se o filho estava bem. Então, ele vai na confiança e vive aquele momento, aquele dia de caminho. Claro, com certeza, como todos nós na nossa humanidade, um momento de angústia, de incerteza, mas com a fé, vai dar certo. Ele falou, é a palavra dele. E quando ele chega lá, vem a notícia: teu filho está passando bem. Ele até pergunta para o seu empregado: que hora foi? O homem disse: ontem, a 7ª hora. E ele chega à conclusão, ele constatou que foi na mesma hora que Jesus disse: teu filho está passando bem. Para dizer o quê? Jesus não falha. Confia no Senhor, confia na palavra dele. E eu quero hoje profetizar isso na sua vida: meu irmão, minha irmã, vai ficar tudo bem, teu filho está passando bem, teu casamento vai ficar bem, tua vida espiritual, física, tua vida, a tua saúde, a tua vida financeira, a tua vida afetiva, vai ficar tudo bem. Confia no Senhor e segue as suas ordens, porque Jesus falou: pode ir, vai, teu filho está passando bem. E ele foi. Então, se o Senhor manda você ir, vai. Se o Senhor manda você ficar, fica. Se o Senhor pede para você perdoar, perdoa. Confie, ama. A palavra de Deus há de se cumprir na sua vida. Em nome de Jesus, vai ficar tudo bem. Esta foi a Boa Semente do Dia para os amigos da Boa Semente.